Vem comigo para um dia de lida. Sou o Davi Henrique, operador de máquinas agrícolas, e hoje eu vou mostrar um pouco da minha rotina aqui na roça. Já peguei o trator e estou a caminho do talhão que eu vou começar a gradear. O implemento dessa vez vai ser uma intermediária. Ela serve para nivelar e quebrar os torrões. A gente estamos passando ela na frente para passar a plana logo em seguida. Intermediária engatada, bora para a lida. Chegando lá, já estava jogando calcário. Aqui a gente estamos jogando calcário logo após que passa 2 mãos de plana. Aproveitar que eu já fiz meu cardio. Agora vou preparar um tereré aqui, né? Isso mesmo, depois de fazer um cardio, bater no alavanca, eu fui tomar um tereré. Agora é só aproveitar essa paisagem, né, moçada? O trator tá limpinho no padrão Agrononas. O talhão já tava finalizando e o dia já indo embora. A noite já tava chegando e eu finalizei o talhão aí. E esse foi mais um dia a dia com o Menino do Agro. Se você gostou, curte, comente, segue nós aí no Instagram.